A Fenearte é o local perfeito para encontrar grandes talentos do artesanato pernambucano. Entre outros nomes por lá, está o mestre Zuza de Tracunhaém, que tem um estilo próprio de produzir artes de barro. O mestre Zuza de Tracunhaém se apaixonou pela arte ainda criança, vendo os avós trabalharem com cerâmicas utilitárias. Eu me apaixonei por trabalhar com barro, apesar de ser professor de história, para graduar de história, mas eu não... Minha paixão é pelo barro. Com o passar do tempo, ele desenvolveu um estilo próprio, o santeiro, nome dado a quem produz santos de barro. Porém, as peças do mestre Zuza não são semelhantes aos santos europeus. Elas possuem características indígenas, fisionomia negra e vestimentas pernambucanas. O meu trabalho é um trabalho diferenciado, assim, porque eu não segui aquela linha tradicional dos santos europeus. Eu criei um trabalho mais voltado para o negro, para o índio, para as pessoas do Nordeste. Inclusive, a roupa dos meus santos, ela tem essa parte aqui, que eu chamo de estopa, né, ou então juta, que é o voto de pobreza dos santos, né, justamente quando as pessoas, quando a freira, o padre vai para a igreja, ele despe da riqueza para viver na pobreza. Então eu criei um santo com uma roupa totalmente diferente, que não é tradicional da igreja, mas que assim é uma procura muito grande, graças a Deus. Outra obra de arte bastante conhecida, feita por mestre Zuza, é a Mulher Rezadeira da Zona da Mata de Pernambuco. A peça possui veste de mãe de santo e cocar na cabeça. As mulheres que eu faço de saia rodada, com as mãos postas, com o texto na mão, que são as beatas, né? Eu chamo as beatas, são as mulheres que rezam, que não são santas. Então ela chega a ser santa depois, né? Nesta 23ª edição da Fenearte, que tem como tema Loiceiros de Pernambuco, Arte da Terra, Poesia das Mãos, o mestre Zuza comemora 50 anos de carreira. Muito bom essa sensação, até porque assim, o diferencial assim, porque eu estou mostrando minha idade, né? Aparentemente mais jovem. Mas eu tenho realmente meus 65 anos, bem vivido, graças a Deus, bem trabalhado, através do que eu gosto de fazer.